Casar uma pessoa. Minha mamãe linda do meu coração. Ai, ai. Habilitado de blindado até rima. O que que chegou? Agora não vou mais pra faculdade de bicicleta, tô habilitado, já tudo... Ai, ai... Pra quem andava de bicicleta elétrica até ontem, tá de blindado agora, é... Chumeleiro, aqui, ó. MGTEC. Wow.